O programa Saúde e Consciência de hoje recebe os nossos estúdios o professor Branco, que é presidente do Conselho Regional da Educação Física. Obrigada pela sua estadia aqui e atender o nosso convite, professor. Eu é que agradeço em nome do CREF e de todos os profissionais do Paraná. Professor, conta para nós aí. O senhor está aqui é, com uma proposta do conselho, realizando algumas oficinas. O que está que acontecendo? Na verdade, essa proposta parte tanto do Conselho como também da direção da Unipar, a quem eu já faço meus agradecimentos ao magnífico reitor, o Carlos Eduardo. Mas não posso esquecer duas pessoas muito importantes nesse processo, a ANE, que é coordenadora pedagógica, e a Silvia Secupira, que já foi conselheira, é uma ótima coordenadora de curso, está sempre acompanhando a gente nesses projetos. Então nós fizemos uma grande parceria entre o CREF9 Paraná e a Unipar. E aí, essa, essa parceria resultou em cursos que vocês estão trazendo para cá? Essa parceria, se Deus quiser, vai receitar, vai, aliás, é, chegar a um ponto de ter cursos, é, capacitações, projetos de pesquisa, é, tratados de parceria entre a instituição de nível superior, como é a Unipar, que tem quatro campos no Paraná e os profissionais de educação física. Isso acaba resultando o quê? Num bem para a sociedade e numa maior penetração com os egressos do curso, que são os futuros profissionais, que nós já começamos a ter todo esse corpo aliado a nós, nos conhecendo, conhecendo os propósitos do CREF Novo Paraná e conhecendo o que é um conselho de ordem. É, a professora Silvia, com certeza, levou para conhecer o, o, a estrutura do curso. Com certeza. E assim, na, na condição de conselho é, é, de educação física, qual a sua visão em relação à estrutura que o curso de educação física oferece? Com, como o senhor vê o curso de educação física aqui em Morango? A melhor possível, mas o que mais me impressionou é a preocupação que a instituição tem, através da sua coordenação pedagógica, e da sua coordenação de curso, uh, com os egressos. Ou seja, a maioria das instituições superiores, elas formam seus egressos, às vezes formam muito bem, mas não se preocupam com a inserção mercadológica, não se preocupam com a formação ético-profissional e não se preocupam em estar lutando junto com todas as associações, sindicatos, conselhos de ordem, políticas públicas em promover a inserção mercadológica deste egresso e aqui há essa preocupação tanto hoje que a nossa fala se entrelaçou muito com a fala da coordenação porque é uma preocupação dessa instituição é de estar capacitando dentro da educação continuada e permanente mas principalmente travando uma batalha incansável inesgotável eu diria, com os poderes públicos, que começa desde o senhor prefeito, Câmara de Vereadores, deputados, deputados federais, senadores, para que haja uma política pública de inserção mercadológica dentro do profissional de educação física, que também é um profissional da saúde. Falando em inserção, é, o Marama tem aqui um núcleo de apoio à saúde da família chama-se NASF, e nesse núcleo é, tem o profissional da educação física para dar apoio às equipes de estratégia de saúde da família, porque o senhor sabe que no início da, da estratégia, é, o, profissionais leigo acabavam orientando atividades físicas aos pacientes e isso começou a ter uma situação agravante. Né? Exato. E, e hoje a gente já vê o profissional da educação física inserido na saúde pública. É, um, é uma vitória muito grande. É uma vitória muito grande, eu diria até mais, é uma coisa inédita. Porque hoje os profissionais médicos estão querendo muito trabalhar com os profissionais da educação física. E um dos pedidos que a professora Silvia fez ao CREF é que nós trouxemos alguém que já estivesse experiência no NASF, o nosso coordenador. Em Curitiba chama-se NASP, mas é o mesmo núcleo de atendimento à saúde da família. E ele já tem muitos anos de trabalho à frente do NASF, muitos anos de trabalho à frente da saúde. Inclusive, Curitiba é a primeira capital conseguir. Que os trabalhadores, profissionais de educação física que estão na saúde, tivessem uma redução da jornada de trabalho em 30% e um aumento salarial de 30% em forma de periculosidade ou insalubridade. Né? Isso é mais uma vitória que a Isso é mais a uma né? vitória à profissão. Veja bem, quem sai ganhando com tudo isso, com essas parcerias, com a preocupação do CREF e a parceria da instituição é a sociedade. Porque hoje. O profissional de educação física é um profissional de saúde, sem ofender nenhum médico. O médico hoje eu estou muito contente porque hoje está voltando o médico de família, que era o antigo, né, médico total, aquele médico que já escutava, o clínico geral que fazia de tudo. Então está voltando o médico da família. Mas o profissional de educação física ele faz profilaxia ele faz uma prevenção da doença através da atividade física, você deixa de ter doenças degenerativas. Você evita, às vezes, uma diabetes, você evita uma hipertensão arterial, você evita uma osteoporose. Não é? E mesmo no atendimento, como você falou no NASF, eles fazem atendimento domiciliar, eles fazem atividades físicas pensadas para aqueles portadores das necessidades que ali estão. É, um, é uma força que a profissão teve para. É, conseguir se inserir, né, professor? Porque existem algumas profissões que ainda estão brigando para entrar nessa política de saúde, para entrar no SUS, né? E aí, assim, até então o SUS só via médico, enfermeiro, psicólogo é, como um profissional é, é, essencial, né? E na realidade, essas profissões todas, elas fazem uma equipe multidisciplinar e é importante a necessidade, a, a inserção de todos esses profissionais. Com certeza, com certeza. Né? Eu gosto muito dessa palavra multidisciplinar e gosto muito da palavra parceria. Mas a educação física lutou muito para estar fazendo parte da Organização Mundial da Saúde. E os próprios laboratórios e as companhias de seguros chegaram à conclusão que era muito mais fácil investir através do Banco de Desenvolvimento Mundial nos profissionais de educação física do que gastar centenas de milhares de dólares numa operação ou numa cirurgia cardíaca. Então hoje você tem uma população muito mais ativa em prol desta visão do mundo que é melhor que você seja ativo. Só para dar um exemplo, se você pegar duas pessoas com a mesma característica genética e uma desde criança tendo uma reeducação alimentar, hábitos salutares, atividades físicas e uma outra sedentária, e vamos fazer uma projeção desse tempo para 70 anos. Com certeza essa aqui chegará bem e a sedentária chegará necessitando do auxílio médico ou de outros processos médicos-cirúrgicos. Sem dúvida, né? E vamos falar do mercado de trabalho. Como, é. como está o mercado de trabalho para o profissional de educação física? Nós já fomos uma profissão do futuro, eu diria que nós estamos uma profissão do presente, com um mercado de trabalho enorme à nossa frente, que precisa ser agora apropriado desse mercado de trabalho. A saúde é um mercado de trabalho para o profissional. Não só mais o esporte. Inclusive eu queria agradecer a, ao curso e ao seu programa para tirar um paradigma. Todo mundo fala, o esporte faz saúde. Não. Quem faz saúde é o profissional de educação física, ética e competente através de uma estratégia chamada esporte. Porque se ele não souber lidar com essa estratégia, ele pode causar lesão e dor. Né? Ah, o esporte regenera. Não, o esporte também não regenera. O time da cadeia joga futebol todo dia e ninguém sai de lá regenerado. Portanto, o profissional, o ético e competente, assim como um médico, ético e competente, fazendo uma boa anamnese, receitando um bom remédio, e o paciente aceitando aquele remédio, pode haver uma cura. Senão, ele tem que mudar, às vezes, até a medicação. Não é assim? É verdade. Então, o mercado de trabalho nosso, nós temos que apropriar da saúde, nós temos que apropriar dos esportes radicais, dos novos esportes que estão aí... a à beira desse conhecimento. Há uma nova técnica que chama ginástica assistiva para os portadores de deficiência. Então, eu acho que o curso de educação física é um dos cursos entre o turismo, entre o marketing, entre a área da saúde, que terá muito tempo ainda e muito campo a explorar. É um mercado muito amplo, né? Muito, muito amplo. A gente vê o profissional em. É, lazer é, nessas nessas companhias de lazer a gente vê é, hotéis né é, academia é, é, no SUS agora né então assim como professor também então é um mercado muito amplo mesmo e, e eu acho que o que faz a diferença é a qualidade a qualificação do profissional veja bem a boa qualidade do profissional é que vai fazer a diferença né é, eu digo que o profissional ele é o propulsores de tudo. Se ele for ético e competente, ele pode fazer maravilhas com todos os instrumentos que ele tem na mão, ou não. E a vantagem do conselho, a vantagem do conselho é que o consumidor, o beneficiário daquela atividade, passa a ter um respaldo se aquele profissional assim não corresponder às expectativas do beneficiário. Que você faz um contrato com o beneficiário. Olha, eu vou fazer determinada atividade física para esperar esse resultado. Se esse resultado não acontecer, esse beneficiário pode ir ao conselho. Isto melhora a segurança do beneficiário, mas também melhora a responsabilidade do profissional. Como é que é essa situação das academias? Porque eu vivenciei como enfermeira, e nós já conversamos isso, né? É aquela desorientação por falta de profissional de educação física nas caminhadas, nas atividades físicas. E aí agora, como que está? A gente vê a academia né, implantada e como fica? É complicado a questão da ATI. Veja bem, a ATI surgiu em outros países, né? Surgiu na China, surgiu na Espanha. Mas onde o modelo educacional lá, o aluno sai já fazendo o seu próprio programa de treinamento. Então as pessoas sabem programar o seu treinamento, sabem tirar a sua frequência basal. Isso já faz uma diferença muito grande. O grande problema das ATIs é que elas foram feitas todas do mesmo tamanho. E as pessoas não são todas do mesmo tamanho. Então, cada ponto de alavanca de uma pessoa e o ponto de inserção muscular é diferente da outra. Como os aparelhos da TI não têm regulagem, então eles não causam os efeitos esperados que eles deveriam causar. Além de poder, ainda pior, lesionar, porque elas ficam ao ar livre, elas ficam ao bel prazer de cada um. Então, eu faço encarecidamente ao pedido aos senhores vereadores, aos senhores prefeitos, que coloquem profissionais de educação física. Não precisa ser às 24 horas, mas que pelo menos coloquem uma placa. A prefeitura se responsabiliza pelo horário das 7 às 8 da manhã e das 17 às 18 da tarde, com um profissional de educação física, mais alguns estagiários que vão estar aqui dinamizando a atividade física. Então, uma pessoa que é mais baixa, você pode botar um calcinho com um saquinho de areia para que ela fique mais alta melhora a inserção, melhora a postura, você segurando o aparelho, fazendo um pouquinho mais de resistência, né? Você precisa ver que os idosos normalmente têm osteoporose, têm desvio de coluna, quase todos nós brasileiros que sentamos aqueles famosos bancos escolares sem ergonomia nenhuma, temos desvios de coluna. Então vai fazer aquele exercício suíte, onde você faz rotação de coluna, aquilo é um perigo para a coluna. Então é preciso que haja uma contenção dessas academias, um repensar dessas academias e talvez, por que não usar as academias existentes na cidade? Né? Usando projetos, por exemplo, das nove ao meio-dia, umas três, um vale-academia, onde a prefeitura trocaria o ISS que a academia paga por vales para as pessoas da comunidade onde eles moram. Ah, autoridades políticas, fica aí Politicamente a seria interessante, vocês ganhariam o voto do usuário, do profissional que vai ter mais aula né? e do dono da academia, que é o um empresário. E a população ganha saúde? E a população ganha saúde, você falou Sim. tudo. Porque, é, realmente, é, eu, a gente passa, acha bacana, mas fica aquela preocupação: nossa, como está fazendo atividade? Se a gente vê criança, vê idoso, sem, sem orientação nenhuma. E sem contar que se houver uma lesão, a culpabilidade cai sobre o senhor prefeito. A prefeitura é responsável sobre o que ela instala. Ela tem que entender isso. Eu não tinha pensado nisso. É? é verdade. Vamos falar em responsabilidade de direitos, que é uma das alavancas, é um, um dos eixos do conselho, não é verdade é verdade? O profissional de educação física, ele tem esse amparo no conselho, de que forma? Ele tem esse amparo no conselho de duas formas, com a as nossa assessoria jurídica e com o seu código de ética profissional. Além disso, nós estamos fazendo, nós fizemos há duas semanas atrás... O sexto encontro de coordenadores de educação física, onde os coordenadores daqui participaram, e teve uma palestra chamada Responsabilidade Civil e Criminal do Profissional de Educação Física. Então, se você está na academia e não fez uma anamnese primária, não olhou se a pessoa era hipertensa, não olhou se a dieta dela tem nanorredutores, toma alguns suplementos vitamínicos que podem vir com metais quelados. Ou até com afetaminas e afepramonas, como veio é, descrito agora no último manual da UADA, que é a Instituição Universal Antidrogas, né? isso pode causar uma lesão ao seu usuário. E quem responde é o profissional de educação física. Junto com ele, responde o responsável técnico pela academia. E junto com o responsável técnico, responde a pessoa jurídica, que é o dono ou o empresário da academia, ou a própria academia, se for de um profissional de educação física. E sempre foi assim, professor? Sempre teve essa responsabilidade civil? É uma coisa que está começando agora? É uma coisa muito nova, foi muito boa a sua pergunta, porque até o advento do Conselho isso não existia. E nós somos uma profissão perto das outras profissões, diria que de fralda. Nós só temos 16 anos de profissão. Que nova né? profissão, yeah. Muito nova profissão. Até então existiu professor de educação física, mas o profissional de educação física com essas responsabilidades e com esse olhar é muito novo, a coisa é muito nova. Então, é preciso que o usuário saiba que ele tem o sagrado direito de ser atendido por um bom profissional de educação física e que o profissional de educação física tem, sim, responsabilidades, não só na academia, mas na sua escola, né? no seu ambiente de trabalho, com aquele que você está dinamizando as suas atividades físicas. E essas, essas academias, né? todas é, é obrigatório ter um responsável técnico e que esse responsável técnico seja profissional de educação física, seja profissional de educação física oriundo da instituição de ensino superior com a graduação que nós chamamos de bacharelado, que é voltado para a área que hoje a educação física ela está dividido em licenciatura, que cuida da área de docência, e a única diferença de não cuidar da área de docência é quando o licenciado está numa editora de livros técnicos Voltado para a educação, ou no hospital onde você tem pacientes cancerígenos, crianças com problemas que não podem se deslocar de uma UTI ou de um, de um lugar de quarentena né, para estar indo à escola, então, aquele profissional de, de saúde vai atender lá, que é o licenciado. Fora disso, todas as outras áreas de dinamização de atividade física são do bacharel, são do graduado. E ele tem responsabilidade, sim, civil e criminal, com os seus beneficiários. Você que é profissional de educação física e que ainda insiste em desconhecer ou de não se interar, né, é, dessa situação, é importante que você tenha esse conhecimento. E a comunidade também é importante, não é professor? Para A comunidade, é, é o que eu estou mais feliz está podendo falar no seu programa, porque atinge não só os profissionais, mas a comunidade. A comunidade, exija que a sua academia tenha registro no CREF, que as instituições jurídicas também, a pessoa jurídica, tem que ter o registro no CREF. O profissional tem que ser registrado no CREF através de uma identidade profissional e o responsável técnico tem que estar afixado na, na parede da academia o nome das pessoas que ali trabalham e a responsabilidade de cada um. Das academias que eu tinha que ter registro, eu desconhecia. E olha que isso é comunidade, então, né? Então... Tem que ter registro, é obrigatório o registro. E as pessoas têm certeza que não não sabem, não sabiam até agora, né? É. Porque a gente começa a divulgar é, dessa necessidade. Né? Do profissional estar tá registrado já é uma coisa que a maioria das profissões a gente tem essa informação, né? Mas do estabelecimento, não. Você me deu chance de falar mais uma coisa. Os condomínios que têm academia também têm que se registrar. Veja bem, eu não posso entrar no teu pátrio-poder. Você tem um apartamento e num determinado como do teu apartamento, você montou uma academia própria. Dentro do seu apartamento, manda você, é o seu mundo. Mas se essa academia for constituída numa área de comum acesso a todo o condomínio, ela tem que ser registrada. Então, nos hotéis também, navios? Hotéis, navios, navios ah, condomínios, as academias que existem na cidade. Tem que ser registrada. Com certeza. Então é bacana a gente saber essa informação porque acaba até, é, como diz, é, é, exigindo, né, é, essa a importância desse registro porque é uma garantia para quem está utilizando. Claro. Não é verdade? Claro. Né? É tudo que o beneficiário quer. E é tudo que nós queremos também enquanto conselho. E, e em relação a outras atividades é, do profissional de educação física, como, por exemplo, agora a gente está vendo aí, que está na moda, né? Eu vou perguntar porque está na moda, ah. o tal do Pilates. Né? É, o, o profissional de educação física também é habilitado ou ele é habilitado? Ele é o habilitado. Ele é o habilitado. Ele é o habilitado. Porque Josef Pilates, quando registrou o seu método nos Estados Unidos, quando ele veio para os Estados Unidos, ele registrou com método um ginástica, com 32 exercícios de solo e 300 e alguma coisa que são exercícios de aparelho. E para quem é o Pilates? O Pilates é indicado para fazer todo o esquema do Pilates, aquelas pessoas que têm realmente seu aparelho ósseo muscular totalmente completo. Com isso o fisioterapeuta não pode usar? Não, o fisioterapeuta pode usar sim, como manobra de recuperação funcional. Ou seja, se existe uma patologia instalada que alguns elementos de Pilates vão ajudar a melhorar, a recuperar mais rápido, o fisioterapeuta também pode usar. Mas dizer que o fisioterapeuta pode usar todo o material de Pilates para dar a atividade física em forma de Pilates, não. Atividade física em forma de Pilates completa é ginástica. E ginástica é prerrogativa do profissional de educação física, ou seja, da pessoa que não está doente. No artigo 3º do fisioterapeuta diz: O fisioterapeuta pode isso, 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 todos para recuperar as pessoas com patologia, ou seja, que tem uma patologia, os seus pacientes. Ele já tem uma patologia instalada, uma contramalácia, ele tem uma osteoporose. E aí, logicamente, receitada por um médico, com tantas sessões de fisioterapia, ele vai ser atendido. Melhorou, ele volta o profissional de educação física. Puxa, professor Branco, eu fiquei, aprendi, aprendi um monte hoje aqui nesse programa, uma série de novidades que eu até desconhecia. Não é? São, são coisas que as pessoas ainda não, não pensaram, que o seu programa e a instituição... Por isso que eu falei, ah, eu gosto muito da palavra de parceria, porque a gente vem e acaba tendo a vantagem de estar anunciando num programa televisivo de grande alcance tudo aquilo que a gente gostaria de falar, né? Hoje de manhã eu falei para uma plateia maravilhosa, foi sensacional, já postei na minha página, né? Uns alunos maravilhosos, mas nós temos por volta de 130 pessoas. Quantas pessoas eu não estou atingindo aqui agora? Ah, Há quantas pessoas que estão nas suas casas, nos seus lares, ou vão vir num outro programa aqui dentro da universidade, de outros cursos nós não vamos atingir, que desconheciam esses fatos que nós estamos conversando. Nossa, muito obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço a todos. Que bom! Nós conversamos hoje com um professor Branco, que trouxe uma série de informações em relação à profissão educação física. Eu gostaria de estar é, é, reforçando aqui as questões da importância do registro, a questão da importância de você fazer uma atividade física orientada, assistida, porque você com certeza vai estar fazendo prevenção de uma situação agravante no futuro. Né? Lembrando que nós estamos aí em fase de vestibular o vestibular é dia 30 de novembro e o curso de Educação Física é um dos cursos que a Unipar está oferecendo. Obrigada pela sua companhia, até o próximo programa.